Boa noite, conta Henrique Ventana, boa noite. Boa noite, conta Henrique Ventana, muito boa noite. Boa noite, conta Henrique Ventana. Vanessa Edilene, muito boa noite. Prima. Leia Manga, boa noite. Puto Gibi. Acende. Minha puta, o Mogu Sá. Muito boa noite a vocês que nem interessam. Está bonito, mané. Meu irmão, vamos usar. Festa Marena, muito boa noite, Bahia, caralho. O mundo é bem. Como é que você está? Olha, como é que vai? Gatinha, a voz já sai muito bem. Papo reto, sem estresse. Papo reto, como é que tem? A minha mãe é tio, a minha enganada é toda a tio. Meu Deus, eu não sei o Matei a sua bola, minha irmã. Legal Pires, boa noite, minha manga. Muito boa noite. Pierre Menino, minha maninha linda. Muito boa noite, Cocorote. Mantenha a sua família na casa. Valdez Júnior, minha puto. Na luz. Muito boa noite, minha puta. Como é que está? Mantenha a sua bola. Cota, respeito. Marcelino Moreira. Muito boa noite, minha cota. Valdez Júnior, está tudo bem. Miriam Barreto, boa noite. Obrigado, bro. Puxa, Camara Sani. Olha, bonita. Muito boa noite, minha maninha. Minha irmã, como é que está? Mantenha a sua bola com o marido. Aí está aí o embalo. Balo Banna, tem tu que ir lá ainda. Balo Banna, tu salve na mão. Boa noite. Um cara na liga, boa noite. Vene, mano, boa noite. Puxa, camarada, né? Mantenha sua bola aí, irmã. Pega até a sua. Um forte abraço para o meu marido na casa. Apesar que eu sou longe, mas. E se você tem que ir na porta, comanda sempre também, você está presente. Para eu dizer aula com o marido na terra seguinte. Bom, peça música disso aí. Aí está aí, você não sabe, não coroa. Marcos Yala, boa noite, grande combatente. Como é que você está? Passa só para falar em gintes. Não tem alguma coisa de falar. Um cana tarra para ver a hora, vai amanhã dia de trabalho. Boa noite, minha mana Silêncio Coreia. Você vê como a nós guineenses não talento de discussão. Mas é bom, Peter Soares, boa noite. É bom para não bater lembra. Cada detalhe para não bater lembra. É bom para não bater lembra. Primeiro, na deixei recado para Pedro Sambu com seu grupinho. E para falar com o meu pai, tirar esse cavalinho na chuva. Para ver. E cana organizar a eleição. E nem que está para organizar a eleição. E nem cana organizar não. Primeiro. Em segundo, para a gente tirar as coisas na cabeça de falar eleição em dezembro. Nem coldade eleição cana tem na Guiné. Para bem que
na conta vocês, para ver aqui. Em primeiro lugar, aquele presidente era tudo com o seu staff, tudo. Está caducado. Primeiro. Em segundo, choranta guinenses, aquela nem para que pula na sua cabeça como eles mais que não organizam a eleição. Aquela está fora de questão. Terceiro ponto, não fala nem eleição cara tem para ver de quê? Para ver um simples coisa. Primeiro, condições que tem para organizar eleições. Que presidente lá, aquele é um presidente caduco que está lá, tudo está caducado. Terceiro ponto, quarto ponto. Para a gente para pensar na eleição, nem colar a eleição cara tem para ver de quê? Se socou que interessa. Primeiro, se só casta tonei aí para eleição, ele quer que interessar e que lugar lá de que está nela. Eleição não tem só e só, ora que se só tem alguém de si confiança. Alguém de si confiança. Para ser o primeiro ministro. Que depois, talvez, se eleição não tem, vai com isso tem. Enquanto se só tem alguém de confiança. Para ser o primeiro-ministro na Guiné. Eleição cana chega de ter na Guiné. E mais, quais condições que Guiné-Bissau tem para organizar a eleição? Vou falar yes. Primeiro, recenseamento tem que estar com essa facilidade de zero. Até fim. Primeiro, recenseamento com facilidade ainda. Primeiro. Em segundo, quais condições que Guiné-Bissau tem para fazer a eleição? Quem que não financia aqui a eleição? Que tem ainda. Guiné-Bissau tem a possibilidade de fazer eleição, né? Dizemos, paguem falanhas. E catem. Que lugar lá de primeiro-ministro? Enquanto se socou, catem, se alguém de confiança, que miste, que não está manejando, como é que miste? Eleição cana tem ele na marimba, e que recebe, para ver que ele está lá, na presidência, como é que ia assaltá-la? Ele quer que interessa ele para manter lá só. Lugar primeiro-ministro que é interessado. Enquanto e que tem alguém de si confiança, tipo Bocha Kané, vai por lá. Que lá sim. Boa coisa de falar eleição sem que lá para a gente discutir não. E PAGC, se não come se passa a Borgonha, mas se não come se passa, o que não passa há pouco tempo? PAGC, vai sim capé. Vai sim capé. Para ficar pé. E não é que uma tudo direção de PAGC para levar isso em consideração. Ela tudo gente sinta. Tudo gente sinta. Ninguém cana mexer nenhum palha para falar para não entrar terreno. Para começar a sensibilizar gente. Para começar a sensibilizar gente. Todo mundo na pera só domingos. Ora que domingos vai sim, vai tudo lá. Domingos vem sim, vai tudo lá. Que lá capo de tem. Deputados de PAGC, deputados, pelo menos, vou entrar até na tabanca, vou até entrar na banca, para assim, como é que vou, gente, que vota para vós? Como é que está, como é que deixa de estar, qual que situação que está nele, qual que dificuldades que tem. Nem se boca tem nada para deles, mas hora que não olha vós, está assim, como vou preocupar que eles. Vou preocupar com eles, para ver eles que votam na voz. Apesar que, vou não ter nada para eles. Mas vou estar preocupado com eles, vou estar que recebi como é que está, como é que deixa de estar, qual que situação que ela passa, qual que ela deixa de passar. Mas todo mundo sinta. Todo mundo sinta. Ninguém. Cana me chipar. Esse tempo, as coisas tudo calma, né? Ninguém se boa nota. Tudo, domingos, castelo, as coisas tudo calma, tudo, gente escala. Mas dia que o domingo sai de massa para riba Guiné-Bissau, que ele é mais com 9 massa, ele começa a ser trafulhas de papia para ali, reuniões secretas para ali, para ali, para lá, para ali, para lá. Bom, domingos sai ali porque domingos não é problema, magara. Ele é domingo, é problema tudo de domingos. Mas ele está focado só a domingos. Então, para ver que é como daqueles que estão ao redor de domingos, quando aproveita entra território, entra até últimos tabancas lá, principalmente nos deputados. É por de bater fazer aquilo. Sim, domingos, é por de bater fazer aquilo. Sim, domingos, não pude bater fazer aquilo. Para sensibilizar aquilo mais beijos.
Aqueles que também é nangana, para sensibilizar eles, para explicar eles coisas para entrar eles na cabeça, para esse vidrito. O que é que não passa? Como é que o caos está? Como é que o caos deixa de estar? Deputados, aquilo que diz pedir voto para vós, aquilo que vou dizer. Boca tem que te deixar tudo coisa com Domingos Simões Pereira. Domingos Simões Pereira é que tem que blindar. Domingos Simões Pereira é um pecador só que está lá. Se boia não junta tudo, trare Domingos. E para não ajudar muito, Domingos só capo de fascinada. Boca tem que estar perto Domingos, não. Boca tem que estar perto Domingos, não. Domingos não faz esse papel. A nós também não fascinou o papel. Domingos não faz esse papel. A nós também não tem que estar fascinando o papel. Assim que está fácil. Gente, se capo de cinta, só tudo é bata perto Domingos. Algo Domingos não sai visita para todo mundo vai. É Domingos não vai para ali, todo mundo vai. Não. Agora vamos ter um papel fácil. Faça um papel. Fazem o papel. E mais fácil. Assim para não ajudar muito na nossa turma. Para ver nem se domingo dia que sinta lá. Domingo só capo de fascinada. Ele só é capo de fascinada. Não tem que estar junto aquele. Para não dubir. O que não pode fazer para Guiné-Bissau? Para ir mais adiante. Esse tempo tudo coisa quieta. Todo mundo. Olha como é que a situação está na Guiné. Tudo se calma. Espera só dia que domingo sai de Limas. Para vai. Golpistas, lá que ainda começou a fazer reunião secreta. Boa noite, minha mãe, Jenny Jalo. Lá que ainda começou a fazer reunião secreta, começou a pensar para ali, malabarismo, para ali, para lá, para ali, para lá. Mas domingos isso saia na terra. Eles têm problema tudo em domingos. Se é problema tudo em domingos. Não mande só o olho riba de domingos, não tem nenhum gente de confiança, não põe perto. Outros ficam aí, bata fazer trabalho. Para sensibilizar a população. Para sensibilizar a população, o que é mais importante nessa hora? Para sensibilizar a população, para falar eles assim, que assim, enganado, é falar tudo com os domingos, que eu gosto desse. Gente, se bem acabar de olhar. De como a domingos, que tem problema com nenhuma etnia na Guiné. E falaram, pense aquilo outro cozido de caçado, pense 40 e tal anos, nada é que fazer. Mas naquele 44 e tal anos, que gente própria não fala, pense 40 e tal anos, onde é que estava? Na PAGC. Se essa é a fundação partido São Bento que eles. Se eles ainda que estavam, é que conseguiram fascinar. Depois que ia sair de lá. É dar na qual tudo, é dar na partido tudo. É que a fundação dizer. Eles que não vêm poder fazer alguma coisa. Eles que não vêm poder fazer alguma coisa. Depende dos últimos dos anos que ia saltar por ele. O que é fácil? Pior. Desde a independência, desde que não tomou a independência, nunca ninguém só passa mal. Só mais últimos anos. Nunca. Juventude, o que é que não tem que estar tá fazendo? Que não preguiça. Que não preguiça. Nunca tem que estar tá perto para falar, não, pense para criar condições para não entrar. Não, nunca não faz aquilo lá. Que não perto. Muito boa noite, Dó Barreto. Dundi Chong, eu mantenho esse irmão Dari. Saletira Milanga, boa noite. Que não perto, PAGC. Que não perto a direção de PAGC. Se não me se, a nossos filhos de combatente, não me se, a nós tu não abraça aqui projeto Terra Ranca. Não pude fazer. Não pude fazer. Lica tem esse outro IES, esse outro quilo, esse outro quilo lá, não. A nós tudo não abraça aqui projeto de Terra Ranca. Então não vai. Para não ajudar, para não pôr aqui projeto lá em prática. Não ajuda como é que não tem visão lá está. E não pedi boa só uma coisa. Tudo pecador, como a letra fala pecador? Pecador não é assim. Pecador é cabeça. Tudo, a mim, que eu pedi tudo, meus companheiros de luta. Tudo quem que estava na PAGC. Está lá para se barriga. Ou está lá para se outras coisas. E que a mim me que aqui não está lá. Para ver, a gente manda eles pensar como a PAGC tem mundos e fundos para a gente para ir rico facilmente. Pense que tem dinheiro de dar ninguém. A nós tu não dá não contribuição. Somos bons filhos de Guiné-Bissau. Não me soja no Guiné. Não progredi. Agora, se que a mim hoje aqui que pensava como ainda dar mundos e fundos. E não hoje, e na rio. Na frescura. E cada duelo. E vim aí como a mim. Pai, pai. Pai, pai só. A nós não está falando só. Deus obrigado. Suma é que eu consegui matar no Domingos. Sim, não está falando isso. Aquilo não fala aquilo lá em voz alta. Não fala. Sim, senhor. E tem manga de gente que está perto para domingos, da mão, fazer para ali, pegar Barça, fazer que é domingos, que é Ianhaia, que é Pariforel. Aos num deles. Aos num deles.
É como se é furando a cabeça. É na cabana ainda furando a cabeça. É que acaba ainda, né? Mas o que é que bom na espera, Maria Gintis? Que é que acaba bom na espera, Maria Gintis? Quem que está traído? Quem que pariu traidor? Sempre na traído. Tô que dita e morre. A nós filhos e combatentes. A nós não está na pele de ser papagano nem um cêntimo. A nós que economia se olha Guiné-Bissau não vai para diante. Que lá economia se. Para nós filhos vá à escola. No irmãos pobres, pai, vai à escola. Que homens grandes que estão castigando a ser hortas de caiu, ou que tinha a ser campanha de cuco de caiu. Pai, ganha, que quer dizer ganha. E que para quem que não tomei esse cuco de caiu na mão, para pagar eles para 250 francos, para 300 francos, quem que tem a pele de caiu, que ele aproveita 250, 300, a boa, com bim para bim, a boa em si, que como tem um homem pecador, onde é que não castiga que se horta. Para o bim bim ganha. 1000 francs, 12000 francs na custa daquilo. Aquilo é pecado. Aquilo é pecado. Mas que pecado que gente escamere na Guiné? Hã? Aquilo é que pecado que gente escamere na Guiné? A mim não lembra? O Chambay Guiné sinta com um dinha tias. Um dinha tias, hã? Neki fala assim como? É? Vamos falar, minha tia, andava com quem não apoia. Ele fala, é? A mim não apoia. Coisa como? A mim não apoia aquilo tudo lá que fula. Vamos falar, hein, Babia? Vamos falar, Babia? E fala, é que eu falo como é que domingos que dá na campanha de cuco de caiu. Vamos falar, tia, vamos falar, não está domingos que não manda. Ou domingos que não governa. E cala, vamos falar, é que é domingos que não governa. E fala, mas, e que é domingos que não governa? Vamos falar, não. Domingos tudo de manda, e ganha eleição e tudo de manda. Vamos falar, quem que não manda? Punta gente que está lá que não manda. E falam, a nossa é bem na nossa banca, e falam como domingos que foi com campanha de cuco de caiu cavalo. Vamos falar agora. Vamos falar, pera, explica. Vamos falar, hoje, domingos, primeiro ministro de Guiné-Bissau. E falam, vamos falar, canto que bobinho de cuco de caiu. E falam, tem um ano ali em casa, lembra aquele ano? E tem um ano ali no bindi no cuco de caiu para. Como? Ele está falando na fula. 1000 francos, teme ele. Sendo 1000 francos. Vamos falar, que tempo? Quem que era o primeiro-ministro? E fala, não. Vamos falar, domingos que serve o primeiro-ministro. E fala, lá, de lá. A nossa agora é bem, não está mais aqui. Fala, se boa, é campanha de cura, caiu o cavalo. E domingos que põe campanha de cavalo. Vamos falar, bom, vai falar aqui, alguém que falou como? Domingos que põe campanha de cura, caiu o cavalo. E fala, lá, me fala. E conta mentira. Fala, para contou a verdade. Vamos falar, boa, yes. Só para boia, como é que a gente está tangando muito aqui em Guiné? Como é que a gente está tendo coragem de meter na vida de alguém sem si mais, sem menos, uma dana, quer dizer, uma dana de meter na vida de alguém como se viu próprio, como e na luta para bom? Vamos falar, minha tia, vamos falar, fala aquilo que a gente fala e conta pura mentira, ponta quem que primeiro, quem que atual primeiro-ministro na Guiné? E fala, mas e se isso aqui? Vamos falar, ok, canto. Quando eu vim de bom cuco, ele fala, campanha de cuco, caiu cabalho nada. Eu falo, ok. Eu falo, aquele ano que eu vim de bom cuco, caiu 1000 francos. Domingos que eu não mandava. E pega a boca e fala, hein? Eu falo ali. Eu falo, domingos que eu não mandava. Eu falo, mas hoje é que domingos que o primeiro-ministro de Guiné-Bissau. Eu falo, é que domingos. Domingos é que é culpado de nada. Pelo contrário, engana a voz. Eu falo, engana a voz. Eu falo, e para ver a escolar a situação? Que o Punta pede sempre gentes, aqueles filhos próprios, filhos, bons filhos de Guiné-Bissau, para que é preguiça, para que é pera partido, para que é pera direção de partido, fazes, não, ainda deles condição para vai entrar treino, não. Cancera tem, sim, senhora, mas nada que está caindo de céu. Ou como este um coisa, tem que estar tá sacrificado para ele, para conseguir, que é como este na vida, para se alguém não está desistindo, essa hora vai não morrer, vai de fome, para ver, ninguém que está desistindo para seus sonhos. Se nunca me se diz, se nunca não me, se sempre não me se tem aqui que não me se, não está lutando para ele. Então, para ver o que é que manda nunca por fazer, se não me se, para o projeto Terra Ranca, para aplicar na Guiné, ou para não ter acesso, para não hoje no Guiné-Bissau também na progresso, para ver o que é que manda nunca por juntar um ano tudo, não trabalha. Não pude fazer, que não opera só domingos, que não opera só direção de PAGC, que não opera. Canopera que lanyaron na pidibos mas um bias
Não tem sarro não, é manga de coisas na rede social e fala que é isso, coisa que é. A mim, quer que não está falando só Deus, obrigado, suma domingo, Simões Pereira está de pé. Domingo, Simões Pereira está de vida, com saúde. Pabia, sorte que não teve, sorte que o Domingos teve. Dintes que perto para Domingos e dintes que pude me matar Domingos. Caos é na mostra cara no outro lado. Caos ela mostra esta no outro lado. Que ela pode matar Domingos. É puriba. Mas não está falando só graças a Deus. Deus está com Domingos. Deus está com Domingos. Então para aquilo lá, não pedir mais um bias. Não começa a trabalhar. E deputados de PAGC sempre em conta, não repete as massas. Pelo menos que deputados fiéis a PAGC. Para que assim da pera. Para entrar treino, para receber gente que vota para eles, para ser o deputado, para entrar treino, para receber tudo, ora como é que elas estão, como é que eles já estão, qualquer dificuldade que elas não passam lá. Mesmo que não tenha nada para fazer para aquelas, sim senhor, mas só o dia de pecador, basta. Recebe como é que se faz, mas situação Canadá, situação Castadrito. No momento que o Covid cai, graças a Deus, não há manga de deputados que é fácil fazer círculo, sim senhor, não há canhuti. Mas e que é suficiente. De vez em quando vou passar, vou entrar até os últimos tabancas. De bons círculos, vou lá que recebeu. Como é que a população está, como é que eles já estão, nem se quer ter nada, nem se quer ter nada para levar eles. Mas pelo menos, vai lá com vos, vou ser problema que tem. Ser a maior dificuldade que tem. Ser a maior dificuldade que tem, para boa ser problemas. Assim. É fácil próprio como és alguém lhe sim. És alguém lhe sim. És... Vale a pena votar nele para ser o deputado, para ver, está preocupado com nós. Assim que não tem que estar fácil. E sensibilizar a população. Não é pedir mais um dia para sensibilizar a população. Para sensibilizar a população, para que assim está perto. Eleição que ela cana tem na dezembro, que ela para gente esquecer, que ela para descartar as hipóteses. Eleição que ela tem enquanto se isso qualquer tem alguém de confiança para apoiar ela. Que ele é para guinense descarta aquele hipótese. E nem se a eleição não tem. Para culpar para a fraude do século. Para culpar. Para culpar. Que ele é para ficar bem claro. Não fala vocês. É voz viva. Nem se vê. Que é que não é papia. Nunca se vê se bom não lembra. Para mim gostar de lembrar. Nunca se vê se bom não lembra. Ou aquela eleição presidencial fácil. Uma gravação de Pedro Sambu. Ndequina papel com alguém. Aquela alguém ainda fala aquela. Ndequina fala aquela. Aquela fala assim como. Tal falando que fala também. Para bater mostrar coisas como aqui na ainda. Como aqui na deixar de andar com uma coisa. E fala aquela. Questão de mostrar o que é problema. Agora, questão que está ali. Ele é segredo. Para você ver como uma leva coisas. Não sei se você não lembra. E bom para a gente se lembrar isso. Então, para aquilo lá, a gente tem que ter saúde com o bem aberto. Qualquer pecador que me assume presidência de CNE, não sinta no jube. O que Pedro Sambu fazia? Que ele é menos. O que não vem? Que ele é pior. Você para ver o quê? Para ver tudo a gente se vê com uma. Nas coisas, nas eleições que é de África, assim, lá, pecador poli rico. E principalmente guinense. Guinense é um dos pecadores mais fácil de cumprir. E guinense. É que está de ouvir para a pátria. É que está de ouvir para a população. É que está de ouvir para o povo. Eles querem que interesse eles ir para estar direito. Para ser família estar direito. É cumprir a casa na Europa. O povo é na marimba de povo. Coitado daquele povo lá que cansa. Coitado daquele povo que está enganado tudo hora. Coitado daquele povo que está enganado tudo hora. Não faz isso, não faz assim, não faz aquilo outro. Ora que chega a hora, é até esquecer daquele mesmo povo que vota. Então, para aquilo era, não pedi mais um bias. Não pedi mais um bias, gente. Para esquecer a coisa da eleição. Essa cara tem. Eleição cara tem. Aquilo é para esquecer. Para esquecer aquilo. Se isso é o que interessa da eleição. Se isso é o que interessa da eleição.
Si só que interessa de eleição, si só que interessa e pe continuação lá. Aquilo que importa. Do resto que importa. Enquanto que tem alguém de confiança que não está maneja. Se põe mandar. Diz que sim, para diz que sim. Para diz que sim, eleição como legislativa. Cana tem na Guiné. Aquilo para diz que gente pode escrever aquilo que caneta é dita anda. Gente pode escrever aquilo que caneta é dita anda. Não fala vocês, com todas as letras. Quem que café? Usa uma conversa daqui, mago, nunca eu ouvi na cor de fola, mago. Estava lá, escreva aqui em busca. Mami, graças a Deus, não pude aqui minha cabeça. Se uma Deus pistam vira com saúde, não pude aqui minha cabeça. Se o boi alguém está vindo de cara, ali sem tudo, ali vindo de algo. E para vender aqui na corção, que nem só em primeiro lugar. E baliu, e cabaliu, e susu, e feio, e na terra só. Nunca tem outro cor de ronca que ele se quer aqui na visão. Cara, aqui não propina nessa casa. A bobo acha como é tanta aderência assim na Madame Ike. E fácil pensa, cálculo su fácil sempre manda. O que manda está falando com ela? Matemática e ciência exato. Bu podia andar caminho, a mim podia sair caminho, mas objetivo e para não te ganhar mesmo destino. Destino. Aquilo que podia falar matemática e ciência exato. Se boia tanta aderência assim na Madame, e para ver o quê? O que é que tem sido domingo os problemas? Por tudo, gente vira contra ele, gente desprova, comer na peça, toque é farta. Hoje é que o domingo fala império de lei. Eles dizem assim: quem é fazer com o povo de Guiné-Bissau? Daqui que me se vai enfrentar a justiça? Nenhum som desses, só para o tirar isso, só para a conclusão, e fácil. Duvido, gente, tudo com uma voz naquele lixo de Madame. Duvido. E se passa no ministro e passa no secretário de Estado. Se passa no ministro e passa no secretário de Estado. Eles dizem assim, o que é fazer? Eles dizem assim, o que é fazer? É barro, mano, aqui, lixo de partido, para ver de quê? Breva que agora conta, claro, como se boia, ele que está conta, quem quer ser o primeiro-ministro, ele que está conta, quem quer ser o presidente da república. Então, se a minha camisa vai enfrentar a justiça agora, se a mim se quer como fazer povo de Guiné-Bissau. Não sei como é, se ser o primeiro-ministro, ser o presidente, é justiça que não tem, não. Ninguém quer levar para a justiça. E claro, que não refugia lá. Não é assim, ele que a gente diz não, já. E que é estranha. É assim, tudo que pode assim, era humana na Madame. Tudo. E que lixo tóxico que estava na PAGC. E aquele gente que também se nunca olha Guiné-Bissau na progredir. Para ver, eles recebem o que é fácil. Eles recebem na caltra folhas que é mate. Eles recebem é mate na tudo saclata, sujo que fazem aqui em Guiné-Bissau. É mate. Aquilo que põe a cata me soube a palavra de império de lei. Império de lei. Quem recebe como? E faz crime. E claro que eu ouvi a palavra de império de lei e na panta. Mas o problema, camarada, agora tem a força de comprar tudo e todos, e está a comprar até primeiro-ministro, lugar de primeiro-ministro, quem quer ser o presidente, ele que dá conta quem quer ser o presidente, é claro que ela pega se traz. E para ver se vê como é, se está lá, se refugia se traz lá, é que ela vai à justiça. É claro. Que lhe está dito. E que a precisa nota assim da pensativo. É. O problema, camarada, Deus dá o poder de bater conta quem quer ser o presidente de Guiné. Deus dá o que puder de bater conta quem quis nascer o primeiro-ministro. Deus dá o poder de ter tudo, gente, na tudo, canto na tudo aparelho de Estado. Que mais? E claro que gente, tudo na cura para ele, que lixo, tudo na cura se traz para ver, que é para ver, eles recebem. Justiça cana tem, abuso não continua, que ele mesmo coisa está fazendo na Guiné, que ele mesmo sugere que não continua na Guiné. E claro, que ele é capaz de estranhar, então tudo quem sai baila. Também do que ele. Eu falo só Deus obrigado. Se está perto do domingo. Não fala só Deus obrigado. Se eu consigo fazer no domingo nada. Deus obrigado. Deus vai manter domingo Simões Pereira firme. A não nossa se traz. Não no baile não se traz. Aquilo é quem me soube. Quem me soube lá tomar por saco. Enquanto o projeto terra arranca. Está de pé. Não está lá. Que era quem me soube, e ele. Quem me soube, e ele. Mas para esse vídeo, como aquele império de lei é mistio e camisio é nobil. Aquele império de lei um dia ele firma já na Guiné. Agora, se você vê o que é que eu faço, por parar para ver alguma frente à justiça.
que le doa a quem doer. Queiras ou não, buna ban frente à justiça, vou paga para aquilo que vou fazer aquele povo, vou paga para aquilo que vou fazer famílias de outros. E não, e que le, isso é claro. Quem que me soube? Eu vi. Quem que me soube a tomar por saco? Como é que te refugia na tudo, coisas? Na domingos que eu gostar de muçulmano, na domingo que eu gostar de outra raça para ali, na domingo que eu gostar de gente de Tabanca, domingo que eu gostar de gente de praça. Anda, quem quer de Tabanca, quem quer de praça da Guiné? A nós turma bina de Tabancas. A nós turma bina de Tabancas. Sim. A nós turma bina de Tabanca. Nem domingos pode vencer, domingos e tabanqueiro. E bina de Tabanca. Quem que não é aquela? Pois, que lhe desculpas farrapados que está vindo que banga na população na interior. Isso! Isso que desculpas farrapados que está vindo que ela, para estar enganando a gente. Isso desculpas farrapados que está vindo que ela, para fazer domingos que eu gostaria na atual direção de PS, que eu gostaria daquilo tudo. Tudo é mentira. Para poder meter gente na mutu. Mas uma coisa que está a esquecer. Ora, como se vê como? Pecador, ora, como não fazer política, limpo pus. Para ver quem que está metendo raça de outra raça na barriga de outra raça. E pecador com calma, se pátria. Sim, não está falando aquilo, não repetir mais. Não repetir para bom perceber. Todo pecador que está falando de etnia, nesse país, e não fazer política, que ele é o pior político que tem no mundo. Que ele é um político, que ele é um comerciante. Você para ver o quê? Para ver tudo que encama se pátria, que está fazendo política com coisa de etnias. Não. Buna meti etnias não outro. Buna meti etnias não outro. Que ela está tendo esse matança, que ela está tendo esse massacre. Como a gente está falando sempre, como tudo que encama se etnia, que está fazendo política com etnia, com religião. Não. Quem que está medindo consequências, que está fazendo política assim. Sim, quem que está medir consequências de que por mim tem? Ou ainda cura de justiça a todo custo e tem que estar usando todo tipo de armas. Soma essa arma que esse golpista está usando. Comanda, fica durante o papel que está para, vou pensar, para ver. Cabeça é que só para pôr chapéu, cabeça é para pensar. Graças a Deus, e tem manga de guintes que caem nesses contos. Graças a Deus. Mas se outro guintes caiba nesse contos, é só vai que esse não é papel na Guiné. Mas graças a Deus, Deus livrando ainda daquele mufunessa e Deus livrando daquele gintes, mas gintes mufunados, que bem que ser política de meter etnias na outro. A não nunca se vê que etnia na Guiné, portanto nunca na civil nunca. E aqueles que estão fazendo política na base de etnia e religião, e de piores pecadores que existem na face de terra. Para ver eles, é cana de consequência, para ver se está para canjoeira por é pedir asilo político. Mas nós pobres que não ficamos lá logo, não há até esmagar outra vida. E tem uma coisa que talvez que eles é que se vê, até falando só não. Se uma escola é canada, tudo bem. Mas é bom para lembrar deles só uma coisa de que como. Se é que pelo menos, se é que tem uma primeira classe. Se é que tem pelo menos primeira classe ou segunda classe. Se é assinatura, ó, como aqui não estava. Você vê como? Bom, tipo, assim, é dedo ali. A nata falou, pui dele, o cava. O pinche só assim. Mas como se assina? Que lá só. Lá como assinatura na cava? Apesar que está para a escola e Canadá. Mas, e bom para lembrar, está só uma coisa. Ouro com uma sumia, vento, preparar para a tempestade. Para vir na vinha. Mas o que na vinha também, cana ficou. E cana ficou. Portanto, vou justa andar. A voz que vai. Para Deus leva a voz, com bom mufunessa, com bom urdumunho, com bom carga, bom vai. Sambento com voz. Um coisa só que não misti. Na Guiné-Bissau assim, quem quer fazer política, vai fazer política limpo, pus. Para ver o império de lei, que lá não impera na Guiné. Que lá bom misti, bom não é bil. Boca misti, bom não é bil. Então, para que lá, vai ficar voz bem claro. Mas é que bom assim, que lixo, tocho, que lixo que está lá. Vou continuar lá. Gente na bing ainda, e outros na bing ainda. É que eu fui entender a cabeça, mas vou pera, é na bing. Outros na bing ainda. Outros na saí, outros na baí. Veja assim, que acaba ainda limpo. Como a gente está falando sempre, não está conta sempre, como a traidores que acaba ainda. E tem outros com segundo de corpo.
E temos que subir de grupo. A mim, se tem manga, a gente tem que estar em grupos, alguns grupos, ou de ser meu amigo só para estar acompanhando direto. Ele está acompanhando direto para poder bater a conta. A não se vê. A mim, se vê. Mas ali, ali que não é racha muito no top, não acaba não seca muito na sol. Enquanto Guiné está liberta, ninguém cana descansa, boss. Ninguém cana descansa, boss. Aquela boa purina escreve, aquela boa ditanda. O nome é de chamada Luísa. Ninguém cana descansa. Porque suma com você o guinense, assim também com você o guinense. É. Aquilo que bom me ensina Guiné lá, não é fácil, não. Mas Guiné tem que estar liberta de bom mundo. Guiné tem que estar liberta de mundo. Aquela boa mistia, a boca mistia, de pus agora para o jubi também se sabe. É. Mas misti hoje, boas famílias, orque Guiné não é de drito. Misti hoje, boas famílias. Qual cara que não mostra, qual cara que não mostra povo de Guiné? Para tudo mentiras que ela contava. Para tudo mentiras que conta aquele povo lá. Para tudo maltrato que maltrata aquele povo lá. Não misti hoje. Aquilo que não misti hoje. Para Deus partir no vida que saúde para não matar ela. Para não matar o projeto de terra não quer implementar na Guiné. Não misti matar ela. Para Deus disse a vida que saúde para ver boa não matar aquela lá. O Deus não está na prisão, né? Que lá e limpo vos pus, outros na paga para que é fazer. Mas boa na matéria. Boa noite, domingo, se manhã para sentar na presidência da República de Guiné-Bissau. Boa na matéria. A vossa camisa hoje é boa no olhar. Outros na tá ainda com pó, dentro da prisão, outros na paga, se é pecado, que ganha fazer. Porque a justiça de Deus está tarde, mamãe, que está falhando. Que lá boca na capinha, portanto, aí fica bem claro. Essa boca na capidez. E tudo lixo que vai. Ninca não fala coco, ninca não estranha. Fabia, essa está na ADN de Guinense, traição. Mas quem que vai estar ligado agora? É que a gente se prova de peixe. Mas não sei se o cani vai morrer. O que é bom esperar mais de outros outros traidores? Causa está para ali amanhã é cambala. Cato de mpampanga, causa é cintala amanhã é cintala. Na repetir, tudo o que pensava como era dado, mundos e fundos na PGC. E vou olhar ali cura, para ir mais São Bento que é para falar boa sorte, ou mau sorte para ela. PGC que tem dinheiro para ninguém. PGC que tem dinheiro para ninguém para ir rico. PGC que tem dinheiro para ninguém caro, zero quilômetro para atender nele. PGC que tem aqui dinheiro. Não que tem aqui dinheiro. Sim. Quem que vai? Que se livre espontânea vontade de apoio projeto para abraçar aquele projeto de tudo bom filho de Guiné, terra arranca. Para Deus juntar. Quem que se vê como ele me ensina rico, sim, fascinado, ele me ensina rico, sim, mão cruzada. Então, pai, vai, madame, para ver, na madame, lá, cura, aquilo está. Nunca se vê se é tendo uma coisa lá, fonte de ala, dinheiro. Vem, pai, vai lá, pai, vai lá, mas não na peça assim. Aquilo nem se domingos que se entra mais. Nem se domingos que ser o presidente da república. Que era para se ver como de PSC que tem dinheiro de ninguém. PSC não trabalha para o povo de Guiné-Bissau, sim. Agora para trabalhar para um grupinho de gente, não. Não que tem nem aquele tempo. Não vai para trabalhar. Quem que se vê agora como está apto para trabalhar, então para juntar conosco. Quem que se vê como não, ele está na PSC para mim como para mim bater comer. Não que tem dinheiro de ninguém. Não que tem nem aquele dinheiro. Que dinheiro próprio por balino na outra coisa lá, para o povo de Guiné-Bissau. Não quer ter dinheiro para um alguém ou para um grupinho de gente, não, amigo, não apoia a PGC. Aquela mentira, aquela que tem, né? Se aquela que você está para a PGC, então busca partido de baile. Para ver a PGC, não quer ter dinheiro de ninguém. Aquilo vai ficar bem claro. E boa trabalha, ora como merece, um lugar boa trabalha. Se o bocado merece, o bocado trabalha. Para ver, boa está concorrendo para tal trabalho, sou mistério. Se o ministro trabalha tal, tem que estar concorrendo. E acaba falando, não, esse filho está falando, não, esse sobrinho está falando, não, esse primo domingo se vai esperar. Aquela catena na Guiné-Bissau. Domingo que está funcionando assim. Aquela vai ficar voz bem claro. Domingo que está funcionando assim. Quem que se faz civil, a mim, talvez a mim, o único ativista ainda, o único defensor do PSC que consiga. Domingo nunca teve a oportunidade de olhar assim, cara a cara. Mas quem que consiga, se vê como é que domingo ser. Domingo subo dingue, esqueci. Domingo tem que estar filar. Domingos e domingos, pegador sério. Quem não consigo falando dele? Domingos, cada funciona assim. Aviso estalado. Quem que vai pegar isso e pensa como não tem dinheiro para dar? Para ir rico à vontade? Sim, fascinada. Não, a minha cor não pega isso rico. Para vir matar, falar mais uma que a gente
Pasi singe traidores. E kume na PSA oche, turu kusa na PSA, turu kusa oche na PSA, tayo minsa kuma PSA, korente tala na kafasinat. No kansa ture ingratus, ha? No PSA kansa ture ingratus, PSA kansa kire fizi jindi. Bute entre PSA, ni nada buka tatene, bute bimbi na lambraso, bute fala kuma buna vira buka nyom pa PSA. No na pera o. Ano si tanques blindados, pumi si fugiano bumata. Ma kila nang kakana seru na PSA manas, PSA renovaru. PSE renovado e para trabalhar para Kumbugine. Quem começou a ver ali, ver. Agora, aqueles bons juventudes lá, vendidos, aqueles que quase de nada, que está falando só nhanha, que está falando partido para 12, 20 mil só, e fala, não, a minha põe a tafla, não, papel que minha família, papel. O que ela tem? Isso é algum papel com alguém, e fala, não, minha irmã, não, não, apoia, madem, papel, como, brama, camarada, está dado e partiu um saco de arroz. Não fala, aquilo que foi botar apoiado. Não fala, vou continuar apoiado, para estar partindo um saco de arroz, boa tarde, bom futuro, todo dia. Que aí em próprio e em amigo no Facebook. Me fala, então vou continuar a apoiar, vai estar parte de um saco para os cada mês. Assim, bota levar boa vida. Continuação de uma boa noite para vós tudo, minha irmãos, amanhã de trabalho e uma boa semana de trabalho para todo bom filho de Guiné, para todo filho de Guiné que não busca seu futuro, que não prepara seu futuro para Deus e abrir sorte. Tchau, tchau, nós estamos juntos. E mais. Gente, que sai de PSE, tudo quem que sai, não fala só, vai com Deus. Para que ninguém fale com quem é. A não ser que, a hora que se duro, não saia bem com farpas, e não manda farpas. Gente, também que está respondendo farpas, apesar que a nossa carapuça está servindo. A minha carapuça está servindo para a minha militar, a minha filha de militar. A minha orcume está falando a mim, que hora e que hora. Mas enquanto é coisas de. Como é que é? Ditos. A minha escata. A mim. Carapuza que está servindo. Não, o bem tem 1,80 m. Carapuza que pode servir, está calça 40 m. Logo, carapuza que pode servir. Orcagi não manda se carapuzas, que ela pode servir nunca. Yeah. Continuação de uma boa noite para vós, meus irmãos. Tchau, tchau, nos está junto. PSC, não apoia. Tefim, domingos, não apoia o Tefim. Quem que me ouve e ouve. A vós traidores, como é? Bom, vai, São Bento, com vós, mas graças a Deus, sou uma boca consegui tirar no vídeo de domingo. Sou uma boca consegui fazer no domingo, nada. Deus, obrigado. São Bento, com vós, para Deus, leva vós, bom, bonita, lá. Bom, um juicinho a nós, pai. Tchau, tchau, meus irmãos. Nossa junta. Abraço.